terminar meu café e a gente já conversa. Segura aí. Hoje eu vou te mostrar a lente Fujinon 35mm. Eu não vou ficar falando que ela é uma lente de abertura 1.4, que é formada por 8 elementos óticos, que tem a equivalência focal de uma 50mm por conta do fator de crop do sensor, que é de 1.5, e que por conta de tudo isso, a lente 35mm 1.4 é uma ótima opção para você fazer retratos, detalhes de arquitetura e fotos de rua, entre outras coisas. Pois bem, eu não vou ficar entrando em detalhes aqui por dois motivos. Primeiro, eu não quero que você vá embora enquanto eu fico dando detalhes aqui, que é uma coisa bem chata. Segundo, eu não sou uma pessoa capacitada para isso. Se você quiser se aprofundar mais em detalhes sobre a Fujinon 35mm 1.4, dá uma olhada no descritivo desse vídeo, que eu pus lá um link onde você vai conseguir ter essas informações. Ao invés da teoria, eu vou te mostrar a 35mm 1.4 na prática. Enquanto eu tomo meu café, a gente vai pro B-roll. A 35mm 1.4 não é a lente que eu uso geralmente, mas é por conta do meu estilo de fotografia. Mesmo assim, eu considero ela uma lente essencial para o dia a dia de quem quer começar e quem quer trabalhar com objetivas fixas. Eu espero que essas imagens possam te ajudar na sua decisão, na sua escolha por usar ou não a 35mm 1.4. E se você gostou desse vídeo, se inscreve aqui no canal. Se você já tiver inscrito, curte, compartilha e comenta. Eu vou gostar muito de ouvir a sua opinião sobre o uso e a sua aplicação da 35mm 1.4. A gente se vê na próxima semana. Até lá! Ui, eu não fui embora não. Eu vou guardar a bagunça e fazer mais um café, porque esse daqui já era. Até mais!